Assista até o final, temos uma surpresa durante o vídeo. Vai, papai, me empurra mais alto! Ah, Diego, vou tentar, tá bom? Papai, me empurra aqui também, eu não consigo. Ah, eu tô empurrando seu irmão agora, filha, não dá não. Eba, tá indo muito alto! Por favor, papai, eu não consigo ir tão alto assim, eu queria que o senhor me ajudasse também. Não dá, filha, eu tô ocupada aqui com seu irmão. Anda, vai lá ver sua irmãzinha. Empurra ela no balanço. Tá bom. Vamos, irmãzinha. Pelo menos você tem alguém pra te empurrar no balanço. Poxa, é sempre assim, irmãzinha. Papai nunca empurra a gente no balanço. Ai. Anda. Vamos, criança. Hora de ir embora. Mas já, papai. Eba! Papai, já que a gente vai embora, o senhor pode me carregar nos ombros, papai? Ah, filho, eu tô muito cansado. Não dá, não. Por favor, papai. Poxa. Não dá, filha. Tá bom. Anda, pegue sua irmãzinha. A gente vai embora agora. Tá bom, vamos, irmãzinha. Tem que ir embora. Papai, já peguei a minha irmãzinha. Vamos? Ah, papai, me carrega. Eu tô muito cansada. Brinquei muito, papai. Ah, vamos, Diego. Vamos. Deixa que eu carrego você, meu filho. Eba! Eba, papai tá me carregando. Vamos, vamos. Oh, minha nossa, é sempre assim, não é, irmãzinha? Sempre o nosso irmão privilegiado. A gente nunca... Ai, ai, nada pra fazer. Aí minha irmãzinha tá descansando no chiqueirinho. Papai, o que você tá fazendo? Ah, minha filha, eu tô trabalhando. Sério? Ah, papai. Eu posso jogar Roblox depois? Não dá, minha filha, eu estou ocupado. Poxa, papai, queria jogar um pouco de Roblox. Não dá, eu estou ocupado. Já falei, minha filha. Anda, vai ver sua irmã. Tá bom. Ah, não acredito. Roblox! Papai! O que é, meu filho? Eu posso jogar Roblox. Ah, peraí, deixa eu ver se sua irmã tá ali. Peraí. A sua irmã não tá atrás da gente, não? Tá não, papai. Então a gente vai jogar Roblox. Epa, não acredito. Meu papai vai jogar Roblox comigo. Sim, sim. Epa. Qual jogo você quer jogar? Ah, não sei, papai. Coloca um de tiro aí, eu gosto. Tá bom. Deixa aqui colocar no Roblox. Aqui, pronto. Vamos logar na sua conta, meu filho. Epa! Mas nossa, eu tenho o melhor papai do mundo! Ele acha que eu não vejo nada, mas eu sei de tudo. Isso sempre acontece. Eu sempre peço. O meu papai não deixa. O Diego de inveja vai lá e pede. E meu papai sempre deixa e ainda joga com ele. Poxa, isso é tão injusto. Mamãe, saudade. Mamãe. Mamãe, saudade. Mamãe. Ai, irmãozinho, eu sei que você sente muita falta da mamãe. Mas a mamãe se foi há bastante tempo. Não, na verdade não foi tanto tempo assim. Foi depois de você nascer, irmãzinha. Mamãe, é legal? A mamãe era muito legal com a gente. Ela sempre brincava com a gente, sabe? Ela não excluía nenhum de nós. Ah, mamãe. Ah, eu sei, minha irmã. Eu também tô com saudade da mamãe. Vamos, irmãzinha. Está na hora de você tomar um banho. É, pois é. Você tá muito sujinha. Bem, enquanto o papai não chegou, né? Eu, sua irmã mais velha, tenho que fazer este serviço. Vamos, irmãzinha, está na hora de você tomar um banho. É, pois é, você tá muito sujinha. Bem, enquanto o papai não chegou, né? Eu, sua irmã mais velha, tenho que fazer este serviço. Isso, muito bom. Vamos tomar banho pra você ficar limpinha, nenenzinha. Ai, ai.
Apesar de ser sua irmã mais velha, tem que fazer tudo eu gosto, sabe? Pelo menos somos duas irmãzinhas unidas. Eba, o tsunami tá vindo! Ah, vou aproveitar que papai tá fora de casa e vou fazer dessa casa um tsunami! Deixa eu quebrar aqui a torneira! Vai fazer um tsunami aqui em casa! Consegui! Finalmente eu concretizei meu plano de fazer um tsunami em casa! Aí vou correr no lave! Ah! Opa! Sentei aqui sem querer. Minha nossa, esse é o maior tsunami que uma criança já fez. Eu sou muito bom mesmo no que eu faço. Vou pular daqui, lá embaixo. Minha nossa, o que é isso? Está vazando água do nada, irmãzinha. Minha nossa, o que está acontecendo? Tsunami. O que você fez? Você ficou maluco? Tsunami, eu fiz um tsunami. Você enlouqueceu de vez. Minha nossa, quando o papai chegar, ele vai brigar muito com você. Vai nada. Sabe por que ele não vai brigar comigo? Porque eu sou o preferido. Não, papai não vai deixar isso impune. Olha só o que você fez. Minha nossa, você inundou o apartamento inteiro. Essa água vai descer pelo prédio. Tô nem aí. Eu só sei que eu fiz um tsunami. Minha nossa, ele inundou a casa inteira. Está cheia de água. Meu Deus, ele conseguiu fazer isso. Quebrou todas as torneiras. Ai, minha nossa, e agora? Ai, quando o papai chegar, eu vou contar. Ele vai ficar furioso com o Diego. Olha só o que ele fez. Ai, isso é imperdoável. Ai, eu vou pegar minha irmãzinha. Ai, calma, irmãzinha. Foi o Diego que aprontou dessa vez. Minha nossa. Ai, ai. Você vai ver só, Diego. O papai vai chegar e ele não vai fazer nada. Eu duvido. Você estragou praticamente o apartamento inteiro. Ai, papai, chega logo. Ai. Criança, cheguei. Meu Deus, o que que é isso? O que vocês fizeram com o apartamento? Papai, a gente jura, foi o Diego, tá bom? Ele que mandou tudo. É mentira, papai, tudo mentira dela. Foi ela e a minha irmãzinha pequenininha. O quê? Não, eu não fiz isso, tá bom? Nem eu e nem a nossa irmãzinha. O quê? Foi ela sim, papai. Ela foi dar banho na bebê e inundou o apartamento inteiro. Tá querendo jogar a culpa em mim, papai. Só porque ela não gosta de mim, papai. Eu não estou acreditando. Isso, papai, foi o Diego, tá bom? Não foi a gente. Meu filho, coitadinho. Hã? O que, papai? Foi ele. Pare de mentir, minha filha. Até parece que foi o meu filhinho, tá bom? Ele é muito educadinho e jamais ele faria essas coisas. Papai, é mentira dele, não foi a gente. Por que que a gente faria isso, papai? Eu não sei. Enfim, rainha, coitado do meu filho. Papai. Não se preocupe, vamos limpar isso, meu filho. Na verdade, você que vai limpar, você que fez isso. Eu não, papai, não fui eu. Foi você? Sim. Toma aqui, meu filho, o presente que o papai trouxe. Minha nossa, que tragédia. Sério, papai, você trouxe um presente para mim? Sim, meu filho, veja se você gostou. Minha nossa, pai, eu não tô acreditando. Você comprou uma bola de futebol pra mim, papai. Claro que sim, olha só, meu filho. Vai ser um futuro jogador. É, papai, mas foi ele que inundou o apartamento. E o senhor ainda trouxe presente para ele. Esqueceu de mim, da minha irmãzinha. Eu não tô nem aí para vocês duas. Vocês são a culpada por tudo que aconteceu aqui. Então as duas já vão limpar aqui. Agora, ouviram? Mas papai, não foi a gente. Acredite na gente uma vez na vida. Não me interessa. Vocês duas limpando o que fizeram agora.
Anda, vamos, Diego, para a sorveteria. E quando eu voltar, eu quero tudo isso daqui limpo, viu? Mas papai, não foi a gente jura, foi ele. Mentirosas. Vamos, meu filhinho, a gente tem que ir na sorveteria. Tá bom, papai, eu vou levar minha bola. Tá bom, meu filho, pode levar. Ande, vocês duas, limpando tudo, ok? Eu e o meu filhinho vamos tomar sorvete, né, meu filho? Sim. Minha nossa, eu não tô acreditando nisso. Ai, minha irmãzinha, por que o nosso papai é tão mal com a gente? Olha só, ele sabe que a culpa é do Diego, mas encobre tudo. Eu acho, irmãzinha, que só pelo Diego ser um menino, o papai gosta mais dele, porque o papai sempre gostou de fazer coisas de menino, sabe? Pra gente, ele nunca fez nada, nunca comprou um brinquedinho de menina pra gente, nunca nada, tudo é para o Diego. Todos os brinquedos são só de meninos para o Diego e pra gente nada. Ai, mamãe, eu sinto tanto sua falta. Ai, mas é porque a gente não tem um pai mais legal, hein? Esse pai é muito malvado. Vamos, irmãzinha, vamos aproveitar que papai ainda não voltou e vamos embora. É, a gente não aguenta mais essa situação. Esse sofrimento todo, é melhor a gente morar na rua. Talvez lá sejamos mais felizes do que viver com nosso papai, que prefere o nosso irmão por ser menino. Minha nossa, irmãzinha, começou a nevar do nada. Ai, vamos ficar por aqui mesmo. Estamos protegidas, não é? Ai, fique calma, irmãzinha. Ai, anda, deite aí, tá bom? Ai, eu vou deitar aqui. Boa noite, irmãzinha. Espero que conseguimos sobreviver a isso. Ai, está nevando muito. Papai, quando você chegar, você vai deixar ela de castigo? Você, meu filho, não se preocupe, tá bom? Tá bom, papai. Ah, é importante, né? Afinal, ela, enfim, fez tudo aquilo. Pois é. Minha nossa, que estranho. Está nevando bastante. É, está sim, né, papai? Minha nossa, mas a gente pode brincar na neve? Claro que sim, meu filho. Minha nossa, realmente está muito frio. Ué, mas cadê as meninas para eu deixá-las de castigo? Meninas, vocês se esconderam, papai. Meninas, onde vocês estão? Papai não vai deixar mais vocês de castigo? Oh, minha nossa, onde estão minhas filhas? Será que estão escondidas? Não, meu Deus. O que é, papai? Não tá achando elas? Não, meu filho, não estou achando suas irmãs. Sério? Elas se esconderam, papai, não é nada demais. Não, meu filho, estou achando que elas nem estão aqui em casa. Como assim, papai? Minha nossa, deixa eu procurar mais um pouco. Não está nos quartos criança. Nem no de hóspede. Nem no meu quarto. Minha nossa. Meu filho! O que é, papai? Eu acho que suas irmãzinhas fugiram. Como assim, papai? Mas papai, tá nevando bastante lá fora. É uma nevasca intensa. Minha nossa. Eu não acredito, elas fugiram na nevasca. E agora, papai, o que a gente vai fazer? Anda, vamos, a gente tem que buscar elas agora. Meninas, onde vocês estão? Meninas, minhas filhas, onde estão vocês? Minha nossa, papai, tá nevando muito forte. Ai. Meninas, será que estão aqui? Ai, não, papai, vira pro outro lado. Meninas, onde vocês estão? Encontrei meu filho. Filha. Olá, estrelinhas, participe do mega sorteio de junho de todas as Game Passes de Brookhaven. Nesse sorteio irá haver dois ganhadores. Se você quiser participar, é muito simples. Se inscreva no canal, deixe o like, ative o sininho. Comente abaixo porque você quer muito participar e seu nick no Roblox. E se inscreva no meu outro canal de Toca Life. Então, pessoal, os dois ganhadores vão ser o seguinte. Um ganhador vai ser por sorteio, enquanto o outro ganhador vai ser a estrelinha que mais participa comentando, deixando like, assistindo todos os vídeos do canal. Então é isso, pessoal. Continue assistindo o vídeo. Ah, papai, o que você tá fazendo aqui? Minha nossa, minha filha, estou muito preocupado. Vocês duas nessa nevasca. Não estão com frio? Ai, estamos. Mas ainda assim é melhor do que ficar com vocês. O quê? Ah,
Vocês só maltratam a gente, tá bom? Nunca brinca comigo e com a nossa irmãzinha. Papai sempre prefere o Diego porque ele é menino e faz coisas de menino. E nunca faz brincar com a gente só porque somos meninas. Hã? O quê? É mentira. Eu brinco igualmente com os dois. Não brinca não, papai. Para com isso. Você sabe muito bem que está mentindo. Se for assim, a gente prefere morar nas ruas, tá bom? Vai embora. Não, minha filha. Você tem que voltar com a gente. Está perigoso ficar aqui fora. Ei, irmãzinha, anda. Para com isso. Não, a gente não vai voltar. Enquanto vocês dois ficarem fazendo isso com a gente, ouviram? Ah, tudo bem. Minha filha, eu prometo mudar, tá bom? Mas papai... Diego... Me obedeça, meu filho. A gente fez coisas erradas com suas irmãzinhas. Era pra me ter dado atenção para todos igualmente. Sim, papai, era assim. Ah. Vamos, minha filha, volte para casa. Eu prometo que as coisas vão mudar, tá bom? Se não mudar, você pode fazer o que quiser. Você promete mesmo? Sim, eu prometo, minha filha. Então, irmãzinha, o que você acha dessa boneca que o papai deu de presente pra gente, hein? Eu amei ela. Ela almoça, faz xixi e cocô e a gente troca a fralda dela. Não acha legal, irmãzinha? Papai, vem brincar com a gente também, papai. Ah, papai, vem me deixar aqui sozinho. Poxa. Calma, meu filho. Eu posso brincar com todo mundo, tá bom? Papai vai brincar sim com as meninas. Ah, mas papai... Eba, papai vai brincar com a gente também, eba. Papai, que tal brincar de boneca? Tá bom. Então, que tal todo mundo ficar no balanço? Eu empurra todo mundo, tá bom? Sério, papai vai empurrar a gente? Sim. Eba, vamos. Ai, minha nossa, que emocionante.